Para criar esse efeito, né, em relação do fogo que a gente deseja, do motor ligado, né, existe uma ferramenta aqui, ó, que é o pincel, que é a caneta, né, pincel, caneta, que a gente seleciona, que são formas que a gente clicar com o botão esquerdo, ó, a gente pode criar qualquer coisa que a gente deseja. Se a gente clicar selecionando, ó, vou mostrar também, dá um Ctrl Z aqui, você clica, deixa selecionado o botão esquerdo do mouse sem largar, você consegue criar curvas, tá vendo? Então nesse caso a gente vai fazer um triângulo só para dar uma ideia, não precisa ser um triângulo perfeito, é só para dar uma ideia do motor da nossa nave. Vamos criar um objeto aqui. Cuidado ao criar esse objeto que está em cima dessa camada, é bom você criar cada objeto, cada imagem em camadas separadas, até para você fazer ajustes, para não ficar tudo uma camada só. E já era seu trabalho caso você queira mudar alguma cor, fazer um redimensionar a imagem. Isso já era. Então é bom você separar cada camada para o objetivo que você deseja. Então vamos criar uma nova camada aqui. Vou criar aqui motor. Que é o motor, né, o fogo do nosso motor. E aqui, voltando aqui, já está selecionado nossa caneta, né, nosso pincel. O pincel não, caneta, né? Vou fazer o triângulo aqui, não precisa ser um triângulo perfeito. Para preencher de cor, basta você criar aqui, ó, forma. Por que ficou branco? Porque a camada branca aqui está na frente. Se eu vou dar o Ctrl Z aqui e deixar ao contrário, fica o preto. Se eu tivesse outra cor aqui, que eu mostrei para vocês, basta clicar duas vezes, sei lá, um tom de vermelho, ficaria vermelho. Vou escolher branco. Forma. Pronto, já está definido. Voltar aqui para a ferramenta mover. Já posso mover nossa camada aqui, ó, motor separado. Vou criar um Ctrl mais, clicar um Ctrl mais aqui. Vou apertar Ctrl T e redimensionar nossa imagem. Olha só o que acontece. Tá vendo, ao redimensionar ele perde a forma? Por quê? Esse objeto é uma forma, é diferente da imagem. Para não perder a sua forma, a gente precisa pressionar o Shift. Eu vou apertar aqui Enter e Ctrl Z de novo só para mostrar. Ao fazer apertar o Shift, ele irá redimensionar proporcionalmente. Olha só, tá vendo? Com Shift. Então eu consigo selecionar. Vou rotacionar aqui e vou deixar em cima da imagem para dar ideia do nosso motor, do fogo do motor. Acho que esse tamanho tá bom. E apertar Enter. Como essa camada está em cima da nossa nave, por isso que ele está em cima da imagem. É bem óbvio. Basta a gente clicar na camada e deixar por baixo. Então, automaticamente vai ficar por baixo que a gente deseja. Ó. Eu estou movendo. Para dar uma ideia legal, futurística, vou criar um tipo uma luz em volta desse objeto. É bem simples também, gente. Basta clicar duas vezes, ao mesmo ideia que a gente clicou, né? Mesmo caminho que a gente clicou para criar a sombra por baixo e a linha no contorno das imagens, que é o estilo da camada. Aqui, ó, sombra projetada. Vou criar aqui, ó. Não dá para ver porque tá preto. Vou escolher, selecionar um tom de azul, bem claro. Olha só, já começou dali. Vou ajustando aqui até dar uma ideia legal. Pera aí. Ó, já tá criando aqui um efeito bacana, ó. Aqui a gente faz a distância, né, vai mover nessa luz. Quero que essa luz tenha um pouco mais de volume. Posso aumentar a opacidade, ó, pra deixar bem mais claro. Mais claro, não, mais forte, né, nosso objeto. Ó, tá bom. Já deu uma ideia futurística. Bacana, vou deixar assim, apertar OK, pronto. Opa, ó, já deu uma ideia muito boa em relação ao motor do da nossa nave. Para duplicar, bem simples, gente, eu posso apertar Ctrl J aqui, mas existe outro comando, né, que se a gente apertar o Alt, olha só, tá vendo que mudou o cursor do nosso mouse? Que significa que eu tô fazendo uma cópia desse objeto, estou apertando o Alt, então posso selecionar e criar automaticamente, ó, já criou aqui.
motor cópia. Vou mover um pouquinho aqui. Tá bom. Vou de novo apertar o Alt para copiar esse fogo do motor. Deixa aqui para o fogo do motor do inimigo. Vou apertar Ctrl mais para dar um zoom. Espaço faz mover. Espaço do teclado, tá? E vou redimensionar aqui de novo. Ctrl T, pressionando Shift. Vou diminuir porque o motor do inimigo é menor que o do herói. Rotacionar um pouquinho aqui. Apertar Enter. O mesmo caso para cá. Dá Ctrl menos. Olha só, tá ficando bacana, ó. Já cria um efeito bom. Só para finalizar, como o Igor tinha feito lá no nosso na storyboard, né, pro nosso cutscene, e tinha feito que o nosso herói estava enfrentando, atirando no inimigo. Então a gente vai criar um tiro aqui só para dar essa ideia também. É bem simples. Vou criar aqui fora, para ter só uma organização, uma nova camada. Vou deixar fora da nossa pasta, basta você clicar com o botão esquerdo. E vai chamar tiro. O tiro, como o nosso jogo é todo voxel, eu vou deixar ele mais quadrado. Basta você clicar aqui, ó. Existem várias ferramentas, como eu disse aqui. Tem uma ferramenta que é a forma geométrica, já é um quadrado. Basta você clicar em cima, selecionar. Olha só, estou com o botão esquerdo selecionado ainda. Vou criar algo, um retângulo, parece uma ideia de retângulo, né? Para dar ideia de tiro. Já tá branco, já tá selecionada a cor branca aqui. Isso que eu quero mesmo, quero que seja branco. E já tá ótimo. Aperto mover. Vou dar Ctrl mais aqui. Posso mover esse objeto. Está na posição errada, né? Tem que seguir o mesmo alinhamento para atirar na nave do inimigo. Então vou apertar Ctrl T. Vou rotacionar. Vou colocar aqui como se fosse o tiro, ó. Ctrl mais, vou diminuir um pouco, porque estou achando bem grande. Apertando Shift, para deixar a imagem na proporção certa. E apertar Enter. Vou fazer o mesmo caso do fogo. Clico duas vezes, para criar o estilo da camada. Já está definido aqui, ele pega a configuração anterior que a gente tinha feito. Vou apertar OK. Alt, para criar uma cópia que será do outro lado aqui do tiro. Bom, ó, já está ficando legal, ó, já dá uma ideia de tiro. A única diferença que está incomodando um pouco, que como essa imagem é um quadrado, tem a proporção certa, a gente vai ter que criar uma ideia de perspectiva, ajustar essa imagem para dar uma ideia seguindo a orientação, o alinhamento da nave. É bem simples. Estou com a camada selecionada aqui de tiro. Vou em editar, transformação, perspectiva. Tá vendo? Clico aqui. Tá vendo? Ele cria uma perspectiva em cima da imagem, uma seleção. Ao você clicar, deixar o mouse em cima, nem estou clicando, só deixando em cima, você consegue fazer ajustes. Ele fala que aqui você vai mover na horizontal. Se você deixar aqui em cima, irá mover na vertical. Então olha só, bem simples. Clico. Tá vendo? Estou mudando, criando uma perspectiva em relação à imagem. Vou mudar aqui, criar um alinhamento comparado ao a nave do herói. Ajustar um pouquinho. Ficou legal. Apertar Enter para confirmar. Ctrl menos. Ó, deu uma ideia bem melhor que estava antes. Você pode fazer uma... Vou fazer uma rotação aqui. Só para seguir um pouquinho. Bem pequena. Ó, bem melhor. Tá criando... Tá seguindo a linha, né? A orientação da nossa nave do herói. Vou fazer esse mesmo efeito no nosso outro tiro. Mas como já tá pronto esse tiro, que é o primeiro que a gente fez... Nem vou mexer, vou clicar na camada tiro cópia, né, que a gente fez uma cópia. Vou deletar na lixeira aqui, ó, basta clicar na lixeira. Não quero mais. Como já tá pronta essa, Alt. Vou copiar aqui do lado, ó. Pronto. Olha só, já está pronta nossa cena 4.
que é da nossa cutscene. Muito boa. A gente pode fazer ajuste de cor. Tá livre. Esse arquivo estará livre para você fazer o que você quiser. Vou mostrar para vocês como você salvar o arquivo e como exportar como imagem. Você precisa saber dos dois. Para salvar o arquivo é bem simples. Você vai em arquivo, salvar como, seleciona uma pasta. Já vou deixar aqui na nossa área de trabalho. Você pode criar um arquivo aqui. Vou colocar cena 4. O nome, você pode definir o nome, ó, cena 4. Já está com PSD, que significa extensão para o Photoshop. Existem outras extensões aqui. Você encontra até aqui, ó, a imagem mesmo, ó, PNG, JPEG, são imagens. Mas eu quero PSD, que é Photoshop. Clicou, salvou. Vai aparecer essa imagem, ok. Pronto. Você salvou o arquivo, que você pode abrir quantas vezes você deseja. Está salvo o arquivo. Para salvar a imagem, você pode ir muito bem lá em arquivo. Em arquivo, né? Salvar como. Você pode salvar aqui como PNG ou JPEG. Ou você pode também em arquivo. Opa. Exportar. Exportar como. Vai abrir uma janela. Já aqui temos o formato também. PNG, JPEG, GIF, SVG, que é um formato mais para o Illustrator, né? A diferença do exportar para salvar como é que você pode escolher a qualidade. É bom para a web, quando você vai exportar a imagem. Ela perde os bytes, né, da imagem, o bitmap da imagem, para deixar ela mais leve para um site, para o jogo. Então vamos salvar aqui mesmo para a imagem não ficar tão pesada. Já está definido que é largura, altura. Basta a gente clicar aqui, ó. Vou escolher como PNG, exportar tudo, que vai exportar essa imagem toda. Já está aqui na área de trabalho, PNG, cena 4, salvar. Está processando, salvou a nossa imagem lá na nossa área de trabalho com a cena 4. Já está pronta aqui nossa cena 4. Esse processo é o mesmo que você irá fazer para as outras cenas. A criatividade será de você. Então, só mostrar para vocês aqui também como ficou na área de trabalho, só para a gente finalizar. Olha só, já está salvo o arquivo aqui PSD, como eu disse, a gente pode abrir sempre que a gente quiser para editar. E já está salvo aqui nosso PNG, desculpa, já está salvo aqui nosso PSD, que é o arquivo Photoshop, que é o arquivo aberto. E aqui embaixo o PNG, que é o arquivo imagem. Basta você clicar aqui também e você vai ver a imagem já elaborada com a resolução certa para a gente utilizar lá na Unity. E aqui o PSD, que é o arquivo Photoshop. Está pronto. Agora já está finalizada a nossa cena 4. Voltando aqui, já fizemos todas as imagens das cenas, né, do storyboard que o Igor tinha definido para a nossa cutscene. Todas as imagens foram feitas no Magic Voxel. Apenas duas tem novidades que eu vou mostrar para vocês aqui, mas todas foram feitas no Magic Voxel e fizemos todo o processo do pós, né, o efeito, a iluminação no Photoshop. Então vou mostrar aqui a cena 1, que era a primeira, que era o nosso herói. Olha só, ela foi feita já ilustrada. A gente definiu que a gente podia muito bem ter feito em Magic Voxel o personagem também. Mas estava conversando com o Igor aqui, a gente pediu ajuda de uma nossa amiga, que chama Daniela. Ela é ótima nessa parte de ilustração. E ela fez todo o nosso personagem no Photoshop também, com a ilustração, pintando, colorindo lá, utilizando cores, tudo que eu mostrei para vocês. Trabalhando com camadas, ela também elaborou isso. E olha só, representa muito bem o nosso personagem. A cena 2 é o herói olhando a nave inimiga, né, chegando. E aqui a gente apresentou também como fosse Marte, também em voxel. Fizemos essa imagem também lá no Photoshop, fizemos o render, tanto da nave como do planeta, também da nave inimiga. Depois jogamos no Photoshop, trabalhamos com cor, iluminação lá. A cena 3 é a lembrança do Jax, quando a casa dele, a vila, né, foi toda destruída.
Tá vendo que ficou um tom no estilo passado, preto e branco? É aquela mesma camada que a gente utilizou lá de imagem, matriz. Eu só baixei a saturação dela e fiz algum ajuste de cor para deixar algo preto e branco, algo de passado, lembrança. A gente tem a cena 5, que foi feita bem para nossa amiga Daniela. Representou a nossa personagem Scarlet, a vilã, segurando o tesouro, né, que ela deseja tanto. Olha só. Mesma característica que o Igor tinha comentado, algo malvado, né, bem poderosa. Ela também tem a bolha sobre a cabeça dela. Então a Daniela fez toda essa ilustração, esse desenho representando. Lembrando, se você não sabe desenhar, não tem importância, você pode fazer no Magic Voxel. Mas se você saiba, né, mexer com ilustração, fazer pintura digital, você pode fazer isso também. Também você pode, se você tem um amigo que sabe desenhar, você pode chamar essa pessoa para participar do seu jogo para fazer essas ilustrações. Isso faz enriquecer mais ainda o seu trabalho. Mas lembre-se que não é obrigado. O Magic Voxel também é um ótimo software. Dá para fazer coisas legais lá também. Bom, temos aqui a cena, né? A cena 5 e a última cena aqui é a cena 6. Aqui, lembrando que a cena 4 a gente já fez lá no Photoshop. A cena 6 é o herói encarando todos os inimigos pronto para ir para a batalha. Então está pronta a nossa cutscene aqui. Lembrando que o estilo, você que vai escolher, a arte, você vai escolher definido para a sua história. Essa aqui é a nossa história, então já está definido aqui a cutscene. Então, bora para a próxima que tem mais aí.